Música oferecida pelo seu mulher Marta. Parabéns, Luís. E o Luís chama a sua mulher Marta para dançar. A sua filha Mariette para dançar. E a Daniela e o seu cunhado Rui para dançar. Olé, parabéns, Luís. Que dá? Dançar. Para Luís, ai os parabéns, ai para Luís. Vamos a dançar, vamos festejar, vamos alegrar. Chama as suas filhas, quem é Mariette, mãe é Daniela. Para dançar com eles, ai a sua mulher, que se lhe lá morta, para dançar com eles. Isso é nem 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 nem. Parabéns, Luís. Que venha dançar para a roda. E que a primeira agitando está tocando. Que dá? Viva a alegria. E olha pelo seu cunhado Rui. Sá. Olha o tocador. Suas filhas, que sim, ela Mariette, sim, ela Daniela, para dançar com ele. Ai, parabéns, ai, para Luís, vamos lá dançar, vamos pandigar, chama a sua mulher, para dançar com ele, e o seu cunhado. Isso é. Luís Sassá Alguém Sassá Toca. Parabéns, Luís!